Fala, meus amigos! Hoje estamos aqui, né, num vídeo diferente do que a gente costuma gravar, que é o conteúdo na prática. Hoje aqui no Parque Barigui, vocês podem ver. Aeroporto aqui do lado. Hoje vim aqui, né, compartilhar com vocês uma notícia. Como vocês podem ver através da minha expressão, estou muito feliz. Vocês já viram na descrição do vídeo, hoje a gente saiu do aluguel do carro. Voltei a trabalhar com carro próprio e hoje eu queria aqui compartilhar com vocês esse novo carro, que vai ser o carro de trabalho, o carro para família, um carro que eu estava procurando há bastante tempo. Não é um carro muito fácil de se encontrar, uma procura não tão alta no Brasil, mas para mim um carro muito especial, que eu acho um carro bonito. Muitos acabam achando que não é um carro tão bonito assim, mas na minha opinião é isso, é questão de opinião de cada um. Mas vamos lá, gente, vocês estão ansiosos para conhecer qual é o carro? Já eu falo para vocês. Eu queria primeiro que vocês deixassem no comentário de vocês aqui, né, qual carro você acha que eu peguei para trabalhar daqui para frente com os aplicativos, né? Então você deixa nos comentários e depois, quando eu mostrar o carro, vocês vão saber se você acertou qual era o carro ou não. Não me conhece? Tá chegando novo no canal, seja muito bem-vindo ao canal Na Pista Driver Curitiba. Meu nome é Rodrigo, sou motorista de aplicativo na cidade de Curitiba desde 2018 e venho trazendo aí conteúdos para tentar ajudar vocês, os motoristas de aplicativo, a aumentar o faturamento e mostrando a rotina de motorista de aplicativo na cidade de Curitiba. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative as notificações, que assim você não vai perder nenhum conteúdo novo que eu vou postar. Chega de enrolação e vamos lá conhecer, né, qual é o carro que eu comprei para trabalhar com os aplicativos a partir de agora. Tão curiosos para saber qual é o carro? Qual carro será? Corolla? Conversa? Onix, que eu já trabalhava? Eram carros que estavam aí na relação dos carros que eu poderia pegar para continuar trabalhando com os aplicativos. Venha comigo, galera. Vamos conhecer qual é o carro. Toyota Prius 2018, um carro híbrido. E aí, acertaram qual era o carro? Vamos conhecer esse carro por fora primeiramente? Então tá, gente, esse é o carro que eu peguei para trabalhar. Esse vai ser o carro que agora nós vamos estar aí, né, criando conteúdo com ele, trabalhando no aplicativo com ele e também, né, fazendo passeios, né? Então, como eu falei no início do vídeo, né, se inscreva no canal e ative as notificações, que assim você não vai perder nenhum conteúdo agora sobre carros híbridos também. Olha lá, gente, aqui à frente do Toyota Prius, como eu falei para vocês, né, que muita gente acha feio o carro, eu acho bonito, um design legal à frente dele. Aí você pode deixar sua opinião também nos comentários, né, se você acha bonito o carro, se você não acha, tá tudo em cima, tá, gente, tá tudo certo. A minha opinião é uma, de vocês pode ser outra, mas eu acho bonito, né? Vamos lá ver a lateral do carro, para vocês verem que ele já tem algumas mudanças. Ele não é totalmente original, tá, gente? Então, aqui a marcação da Toyota, né, dizendo que ele é um carro híbrido. A roda do carro já não é a roda original. Ela é uma roda, se eu não estou enganado, tá, gente? Se eu tiver enganado, vocês podem me corrigir nos comentários, mas é uma roda do Corolla, essa roda aqui. Um dos motivos que muita gente diz que o carro é feio é por causa daquela roda que fica um pouco saltada para fora aqui, a roda original dele mesmo, mas já está com roda do Corolla. Se eu tiver errado, lembre-se, corrijam, porque eu não tenho certeza se é do Corolla realmente essa roda, beleza? Mas já está aí com as rodas, aro 16, lateral do Prius, um carro grande, espaçoso, bem chamativo, né? Azul. Aqui a parte vai chegando aqui, né, gente, essa caída do carro aqui, eu acho que ela é muito bonita também. E aí nós vemos vindo para a parte traseira do carro, né, aonde ele é uma traseira também não muito comum no Brasil, mas uma traseira que eu também acho bonita, né, vidro bipartido no porta-malas. Aqui, ó, símbolo da Toyota. Aqui tá em azul, tá, gente? Pra informar que o carro é híbrido. Mas acho que não precisava, né? O carro é totalmente azul, né, gente? Brincadeiras à parte, todos os carros híbridos vêm com essa parte aqui azul pra identificar que o carro é híbrido. Escrito híbrido atrás também. O nome do carro, né? Prius. Digam aí nos comentários o que vocês acham da traseira desse carro, da frente, do carro por completo também, tá, gente? E vamos lá, né? Vamos vindo com a gente, vem aí, vamos conhecer como que é o carro também. Aqui a outra lateral, né?
pode ver. O carro tem alguns detalhes, tá, gente? Porque ele não é um carro zero quilômetro. Então, ele é um carro já 2018. Então, ele tem alguns riscos, alguns detalhezinhos. E isso é normal quando você vai comprar um carro usado. Beleza? Essa aqui, tá, gente? É a chave do Toyota Prius. Ele pode ser destravado tanto aqui na parte do alarme, né? Olha lá, ele destrava. Tem rebatimento automático no retrovisor. Mas ele também tem a possibilidade de você, estando com a chave presencial junto a você, de apenas colocar a mão aqui e ele já abre o carro e também rebate, né, o retrovisor. Se você passar a mão por fora, ele já fecha automaticamente, o carro está travado. Vou passar a mão aqui atrás, se você passar por dentro ali, ele vai destravar novamente. Beleza, gente? Vamos lá para dentro desse carro conhecer essa máquina. Eu falo para vocês, é uma máquina. Então, vamos fechar a porta aqui, que vai ficar mais fácil de vocês ouvir a voz. Até peço desculpa se acaso tiver ficado aí o áudio um pouco baixo, né? Tava gravando fora do carro. Então, mas tá tranquilo, tá, gente? E esse aqui é o dentro do nosso Toyota. Volante multifuncional, ajuste de altura e também de profundidade, tá, gente? Vidro elétrico nas quatro portas, todos eles com touchscreen. Abre e fecha, né, automaticamente todos. Rebatimento automático do retrovisor. Vamos ligar ele aqui, tá, gente? Ó, pisar no freio. Já está ligado, ó. Ligou o painel lá, abriu todo o painel. Já está ligado. Como eu tava mostrando pra vocês, tá, gente? Ó, o vidro apenas com toque. Todos os vidros são assim, tá, gente? Tem aqui também no cantinho, ó, o botãozinho ali, ó, que você pode rebater o retrovisor e também, né, soltar o retrovisor, o ajuste aqui, todos os vidros. O ar tá ligado, tá, gente? Tá bem quente aqui. Eu vou dar uma diminuída aqui nele pra poder tá falando com vocês. Então, esse aqui é o Toyota Prius, tá, gente? Hoje, nesse vídeo, eu vim apenas aqui compartilhar com vocês, dividir com vocês essa experiência de ter comprado um carro próprio novamente. Eu já trabalhei 4 anos com carro próprio. Aí trabalhei 2 anos com carro, um pouco mais de 2 anos com carro alugado, que era o que vocês estavam acompanhando até o último vídeo. E agora eu estou dividindo com vocês aqui, né, a aquisição desse carro próprio novamente, né? O primeiro carro híbrido que eu vou ter, primeiro carro automático que eu estou tendo e também vou trabalhar. Então ainda estou conhecendo o carro, conhecendo o funcionamento de um carro híbrido. E isso aos poucos aí, né, nos próximos vídeos vocês vão saber o conteúdo total, né, sobre o carro, sobre o Prius, sobre como é o consumo, como é trabalhar com um carro assim. É, vocês vão poder acompanhar reações dos passageiros. Tudo isso, tá, gente, a gente vai estar trazendo aí, tanto nos vídeos na prática, quanto nos vídeos mais técnicos desse carro, né, com tudo, motorização. É, tudo que esse carro dispõe de tecnologia, é um carro muito tecnológico, mesmo sendo um carro 2018. Então vocês vão poder estar acompanhando tudo isso, tá, gente? Então, deixa eu até desligar o ar aqui, tá, gente? Por causa que senão acho que vai ficar ruim aqui para vocês estar escutando. Então nos próximos vídeos fiquem ligados que vocês vão estar por dentro de tudo isso. Se tiverem algumas dúvidas, vão colocando aí. Eu pesquisei muito sobre esse carro para poder comprar ele e ter essa escolha, né, escolher esse carro aqui. Então eu quero fazer um vídeo ainda, né, técnico, falando tudo sobre o que ele possui, o que ele não possui, a bateria, os motores, tudo como funciona. Se você quiser até saber um pouco mais, né, quiser que eu faça esse vídeo, deixa nos comentários aí, vai ser legal a participação de vocês aí, né, falando sobre o que vocês pretendem saber sobre o carro, né, qual a dúvida que vocês têm sobre esse carro. E claro que no dia a dia aí, né, a gente vai aprender juntos e tirar muitas dúvidas juntos, né, sobre esse carro aqui. Então, por dentro, tá, gente, ele é muito show. Tem um espaço interno muito bom, tá, gente? Eu tô aqui, puxei o banco um pouquinho mais pra frente, mas aqui, ó, ele tem um espaço interno, apoiador de braço, tá, gente? Então, carregador por indução, esse carro já tem, ó, ali é o carregador por indução. Esse aqui é o câmbio do carro, tá, gente? Tem a multimídia aqui também. Não é a multimídia mais rápida do mundo, mas também para mim isso não faz muita diferença, gente. Tô sendo realista com vocês aqui. Para mim o importante é o desempenho do carro, a economia que o carro pode trazer, e isso para mim é o que mais vale. Então a multimídia dele não é o mais importante para mim no carro.
Claro que cada um tem as suas preferências, e isso aí, né, faz parte de cada um. Beleza? Então, hoje é só para compartilhar, tá, meu povo? Então, vou só mostrar rapidinho aqui por dentro do carro. Ó, essa aqui é a parte da frente, né? Vamos ali para a parte de trás do carro só pra gente poder ver. Ó, aqui a gente tá entrando na parte de trás, tá, gente? Ele é um carro espaçoso. Eu sou um cara pequenininho, tá, gente? Então eu tenho aí, né, 1,62 m de altura. Então o passageiro com certeza vai ficar muito confortável aqui, tá, gente? Cabendo mais de duas pernas minhas, ele é muito confortável. O túnel central dele, tá, gente? Ele realmente é um pouco mais alto, como vi em outros vídeos, né? Ali, não sei se vocês conseguem ver por causa da claridade, mas ele tem aqui, ó, uns 5 centímetros de túnel de altura, se não for mais. Então, para o passageiro que vem aqui no meio, sentado aqui no meio do carro, é um pouquinho mais desconfortável. Os bancos são todos de couro, né? Então, ele é um carro bem confortável também. O banco te abraça muito bem. Mas olha a questão de altura minha aqui, ó, do carro. É, como eu falei, eu sou baixinho, né? Mas acredito que uma pessoa mais alta também consiga ficar muito confortável aqui. Beleza, gente? Vamos dar uma voltinha com esse carro aqui pelo parque para vocês verem como que vai ser ali a parte de direção e também qual a visão que um passageiro teria aqui de trás sendo transportado aí por mim, né? Ou por quem tenha um Toyota Prius, beleza? Vamos dar uma volta aí, né, para vocês verem como que é o andar no Toyota Prius, né? E eu falar um pouquinho também sobre o conforto dele, né? A questão ali da suspensão dele é muito macia, tá, gente? Eu peguei esse carro, rodei com ele apenas uns 50 km, peguei esse carro ontem. Então, eu não tenho ainda como falar com tanta propriedade desse carro ainda, mas até agora o que eu senti que o carro é espetacular. Já tá ali com os motores ativados lá, tá, gente? No painel você consegue ver ali, né, qual motor dele tá rodando. Eu já estava com o carro ligado aqui por causa do ar-condicionado, por isso ele já está ali com os motores ligados, também o motor a combustão e também o motor elétrico. O carro é muito confortável, tá, gente? A sensação de dirigir esse carro aqui, ela é excepcional. Como vocês podem ver aí, né, vocês estão vendo a imagem aí, né, que o passageiro também consegue estar ali, né, acompanhando a bordo. Se você acelerar, tá, gente, ó, o carro tem uma boa resposta, tá? Claro que aí o consumo também aumenta um pouco, porque o motor a combustão vai funcionar com mais pressão, ó. Vou dar uma aceleradinha aqui, eu tô dentro do parque, tá, gente? Então não posso acelerar muito. E aí agora já tá só com o motor elétrico, né? Tanto ali, ó, trabalhando agora, empurrando as rodas, como se eu tirar o pé do acelerador, as setinhas lá voltam, mostrando que tá regenerando a bateria. Quando eu piso no freio, ela regenera mais ainda. Como vocês podem ver aí, né, passou a lombada com muita tranquilidade. Se você deixar o pé bem leve, tá, gente, ó, ele vai ficar só no motor elétrico, tá? Se você pisar um pouquinho mais, ele já vai acionar a combustão, ó. Ligou a partezinha vermelha lá, ele liga o a combustão, beleza? Mas ele já pega muita velocidade para mim estar andando aqui dentro do parque, como eu já falei para vocês. Na minha opinião, é o melhor carro que eu já tive do seu... Longe de todos, eu já tive da Toyota o Etios, já tive um Argo, já tive o Voyage da Volkswagen. E esse carro, tá, gente, ele é surreal na questão tanto de conforto quanto de tecnologia. É o carro mais tecnológico e interessante aí, né, que eu já dirigi, né, por mais tempo, tá, gente. Já dirigi vários outros carros, mas não assim sendo o meu. Então, falando para vocês sobre a experiência de direção nele, a direção é muito leve, tá, gente? Deixa eu só encostar aqui só para vocês verem a questão da direção, né? Que daí parada é mais fácil demonstrar, ó. Quando você para, tá, gente, ó, ele parou tudo lá, né? Nenhum motor ativo, não tá nem gastando bateria e também nem gastando combustível, né? Ó, a direção dele é muito levinha, tá, gente? É bem leve mesmo. Então, ela é muito boa, né? Essa foi a nossa pequena volta, né, no Toyota Prius. Vocês vão poder acompanhar aí muito mais, né, desse carro aí nos próximos vídeos, quando eu colocar ele mesmo para trabalhar. Acho que a partir de amanhã eu já começo a trabalhar, hoje é quinta, né? Amanhã na sexta-feira já vão estar na pista aí. E daí já vamos estar gravando também, né, o nosso conteúdo na prática. E também cada dia comentando um pouco mais sobre o carro, sobre questão também de consumo, como eu falei para vocês ali. Tudo isso aí a gente vai conseguir, com certeza, melhorando a cada dia, né? Que a gente se habituar mais com o carro. Isso aí são coisas que no decorrer dos dias vão
tem tendência de ir melhorando e também de passando mais explicações para vocês sobre o carro. Também falei nesse vídeo, né? Vai ter mais vídeos aí só realmente sobre o carro, sobre a parte técnica do carro e também daí mostrando o carro mais por completo, tá, gente? Esse carro aqui é um carro que ele tem freio de pé, né? O freio de mão dele não é na mão, é no pé. Mas daí, vamos lá, né? Vamos mostrar para vocês tudo completamente aí no próximo vídeo, que senão esse vídeo também vai ficar aí muito longo, né? Daí acaba ficando complicado para assistir. Beleza? Hoje então só para poder dividir com vocês essa nova conquista. Agradecer a todos vocês aí pelo carinho de estar acompanhando o canal, de estar seguindo. Se você ainda não nos segue, já se inscreve no canal, não perca tempo. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, boas corridas e até o próximo vídeo.